Fiquei encarando uma garota, pele morena, olhar cansado, cabelo ondulado. Ela gostava de ficar sozinha, mas se sentir sozinha era uma tortura. Ela gostava de falar, mas tinha medo de incomodar. Gostava do mar, quando tava triste, suas lágrimas se misturavam na água salgada. Ela amava nadar, mas tinha medo de se afogar. Odiava que gritassem com ela, mas todo mundo sempre tava brigando, porque ela tava sempre errada. Sempre tentava ajudar, mas só fazia cagada. Ela amava se sentir amada, mas sempre se sentia usada. Gostava de ler, mas só os romances que ela queria viver. Ou histórias de terror, queriam assustar com palavras escritas em páginas. Gostava de roupas largas, porque quando usava parecia seu pai. Ela odiava o sorriso, mas amava as fotos distraídas dela sorrindo. Ela amava abraços, mas só de quem ela gostava. Odiava contato físico com quem não conhecia. Ela amava o sol, mas gostava muito mais da noite. Gostava como o brilho da lua refletia na água do mar. Ela estava sempre rodeada de pessoas, mas se sentia sozinha. Ela gostava de andar de skate, mas tinha medo de se machucar. Ela começou a esconder seu sentimento, porque quando tentava falar, começava a chorar, e isso irritava as pessoas. Mas parei de reparar quando uma borboleta passou pela minha janela, prendendo minha atenção. E quando eu fui olhar a garota de novo, eu só vi meu reflexo no espelho. Fiquei encarando uma garota, pele morena, olhar cansado, cabelo ondulado. Ela gostava de ficar sozinha, mas se sentir sozinha era uma tortura. Ela gostava de falar, mas tinha medo de incomodar. Gostava do mar, quando tava triste, suas lágrimas se misturavam na água salgada. Ela amava nadar, mas tinha medo de se afogar. Odiava que gritassem com ela, mas todo mundo sempre tava brigando, porque ela tava sempre errada. Sempre tentava ajudar, mas só fazia cagada. Ela amava se sentir amada, mas sempre se sentia usada. Gostava de ler, mas só os romances que ela queria viver. Ou histórias de terror, queriam assustar com palavras escritas em páginas. Gostava de roupas largas, porque quando usava parecia seu pai. Ela odiava o sorriso, mas amava as fotos distraídas dela sorrindo. Ela amava abraços, mas só de quem ela gostava. Odiava contato físico com quem não conhecia. Ela amava o sol, mas gostava muito mais da noite. Gostava como o brilho da lua refletia na água do mar. Ela estava sempre rodeada de pessoas, mas se sentia sozinha. Ela gostava de andar de skate, mas tinha medo de se machucar. Ela começou a esconder seu sentimento, porque quando tentava falar, começava a chorar, e isso irritava as pessoas. Mas parei de reparar quando uma borboleta passou pela minha janela, prendendo minha atenção. E quando eu fui olhar a garota de novo, eu só vi meu reflexo no espelho. Fiquei encarando uma garota, pele morena, olhar cansado, cabelo ondulado. Ela gostava de ficar sozinha, mas se sentir sozinha era uma tortura. Ela gostava de falar, mas tinha medo de incomodar. Gostava do mar, quando tava triste, suas lágrimas se misturavam na água salgada. Ela amava nadar, mas tinha medo de se afogar. Odiava que gritassem com ela, mas todo mundo sempre tava brigando, porque ela tava sempre errada. Sempre tentava ajudar, mas só fazia cagada. Ela amava se sentir amada, mas sempre se sentia usada. Gostava de ler, mas só os romances que ela queria viver. Ou histórias de terror, queriam assustar com palavras escritas em páginas. Gostava de roupas largas, porque quando usava parecia seu pai. Ela odiava o sorriso, mas amava as fotos distraídas dela sorrindo. Ela amava abraços, mas só de quem ela gostava. Odiava contato físico com quem não conhecia. Ela amava o sol, mas gostava muito mais da noite. Gostava como o brilho da lua refletia na água do mar. Ela estava sempre rodeada de pessoas, mas se sentia sozinha. Ela gostava de andar de skate, mas tinha medo de se machucar. Ela começou a esconder seu sentimento, porque quando tentava falar, começava a chorar, e isso irritava as pessoas. Mas parei de reparar quando uma borboleta passou pela minha janela, prendendo minha atenção. E quando eu fui olhar